midnight are falling, it's twilight time. Out of the mist your voice is calling, 'tis twilight time. When purple-colored curtains mark the end of day, I'll hear you, my dear, at twilight time. Deepening shadows gather splendor as day is done. Fingers of night will soon surrender the setting sun. I count the moments, darling, till you're here with me. Together, at last, at twilight time. Here, in the afterglow of day, we keep our rendezvous beneath the blue. Hey, in the same and sweet old way, I fall in love again as I did then. Deep in the dark, your kiss will fill me like days of old, lighting the spark of love that fills me with dreams untold. Each day I pray for evening just to be with you. Together, at last, at twilight time. In the afterglow of day, we keep our rendezvous beneath the blue. In the sweet and simple way, I fall in love again. Benjamin? Foi só um sonho. Um sonho recorrente. Tá tudo bem, Benjamin? Tá. Que bom. Vamos passar a sua fala? Tá bom. Bom dia, senhor. Seu café da manhã. Ótimo, muito bom. Aqui, okay, eu quero rodar. Só quero um minutinho, rodar. Por favor. Okay. Seria legal se você colocasse assim a mão delicadamente. Bom dia, senhor. Sim, tá. Isso, bom. Maravilhoso. Vamos rodar, vamos rodar. Atenção, vai. Gente, silêncio, por favor, vamos rodar? Vamos lá. Tá. Vai, som. Tem atenção, posição do microfone. Vai! Trialto, cena 1, take 1. Câmera! Oi! Trilha pra criar clima. Ação! Bom dia, senhor. Seu café da manhã. Corta! Benjamin! Benjamin, você tremeu o olho. Você não pode tremer o olho. Porque você está dormindo profundamente. Você está num semileito da Trialto. É um excelente ônibus silencioso. É quase um leito. Você tem que estar dormindo como um anjo. Toda vez que eu ouço a palavra ação, as minhas pálpebras desandam a tremelicar. Eu não sou ator. Eu sempre fui modelo fotográfico, você sabe muito bem disso. Eu não sou ator. Vamos tentar mais uma vez. Vamos fazer a mão agora, viu, Benjamin? Okay. Relaxa, vamos fazer. Tenta não tremelicar a pálpebra, tá? Vamos lá. Atenção, silêncio. Vamos rodar, por favor? Vamos rodar. Ok. Vai, som. Gâmbulo! Oi. Eu podia usar óculos escuros. Bom, mas se você usar óculos escuros, eu vou continuar sem saber se você tá dormindo ou não, né? Tá. Vamos rodar? Vamos lá. Agora. Vai, som. Atenção, silêncio. Vai! Trialto, cena 1, take 2. Câmera! Oi! Ação! Bom dia, senhor. Seu café da manhã. Não, mas aí você tem que abrir o olho, né? Tem que abrir o olho, Benjamin. Corta! Você tem que abrir o olho. Tem que esperar um tempo, né? Não, você tem que abrir o olho logo, porque é filme. Você tem que abrir o olho pra você ver o que você tá tão te servindo pra você aceitar ou não aceitar. Mas eu tô dormindo. Eu sei, mas você já acordou. No que ela toca, você já acorda. Você tá um pouco nervoso, né? Faz uma massagem nele, Ju. Faz assim, tá entre bom. Os olhos, na terceira. Cada outro. Faz a massagem que ele vai se sentir melhor. Vamos lá, Benjamin? Vamos lá. Atenção, silêncio. Thank you.
papel. Não vá pensando, pois não é. Ele é igualzinho ao seu. Was the one who taught her to kiss the way that she kisses you now, and you know the way she touches your cheek. Well, I taught her how. I was the one who taught her to cry. She wants you under her spell. The sigh of her tears drives you out in your mind. I taught her so well. And then one day I had my love, as perfect as could be. Acorda, seu Benjamin. Está transbordando. Seu Benjamin, está tudo largado. Desculpe, seu Jorge, foi uma distração. Desculpe, desculpe mesmo. Ariela Mazé? Sou eu. Doutora Leandro Zigarate. Chaves. As instalações elétricas foram todas reformadas. A gente tem um sistema de refrigeração central também, que cobre os 500 metros quadrados do imóvel. Essas divisórias são todas moduladas. Isso permite que você divida o espaço de acordo com as suas necessidades. Eu, hein? Pode sair nos quartos ou aqui na sala. Tem uma vista linda, a varanda vai de ponta a ponta. Vou até abrir mais aqui para você ver melhor. Você pode ver que por aqui dá para ver o morro. Que isso? Milagre!
bolsa. Calma, calma. Você não é daqui, é? Não, eu cheguei hoje. Tô vendo. Garota desacompanhada na praia essa hora, com bolsa, mala. Obrigada. Tá indo pra onde? Tô indo pro centro. Tô de carro aí, vamos, te levo. Aquele carro da polícia? Tem vergonha? Não, eu não conheço ninguém aqui. Então, é aqui, vamos, te ajudo. Obrigada. Ariela! Eu gosto do Giovan. Ah! Isso não vale, todo mundo já sabe. Benzinho, tem que ser uma coisa que ninguém sabe, né? Que você nunca contou pra ninguém. Conta! Conta! Ela fala! Tua mãe foi um pecado na vida do teu pai. Encontrei você na rodoviária, apenas com 2 anos de idade. A viúva do teu pai que me deu uma bolada de dinheiro pra me criar você. Minha mãe é preta. E pra ela nada! Tudo! Então como é que é? É crime! É hora! Ariela! Só que o destino me chama de novo. Ela se encanta com esse povo. E não penso em parar por aqui. Mas essa vida é uma peça, é um jogo. Até chorei vendo você. Ariela, senta aqui, eu queria falar uma coisinha com você. Aconteceu alguma coisa? Não aconteceu nada, não. Mas é que as pessoas estão falando, você sabe que as pessoas falam, né? Giovanni, tá falando da minha família? Eu não devia ter falado nada. Estão falando que basquete é jogo de sapatão. Pelo amor de Deus. Todo mundo sabe que é assim, a coisa corre solta. Uhum. Você vai ficar falada, Ariela. Meus colegas já estão fazendo uns comentários aí que eu não tô gostando, não. Além do mais, pra você ser um atleta, você tem que treinar muito. Não vai sobrar tempo pra mim. Olha, eu tive conversando com o meu padrinho, o Cantagalo. Ele me disse que tá precisando de uma pessoa lá na corretora. E daí ele mandou eu oferecer essa vaga pra minha noiva. Você tá falando sério? E aí? Quanto é o salário? Ariela, promete que vai amar e respeitar Jeová na riqueza e na pobreza, na saúde e na doença. Até que a morte você pare. Sim. Fala comigo.
ne me quitte pas. Il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà. Oublier le temps des malentendus et le temps perdu, à savoir comment. Oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi. Le cœur du bonheur ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Je te parlerai de ces amants-là qui ont vu deux fois leur cœur s'embraser. Je te raconterai l'histoire de ce roi mort de n'avoir pas pu te rencontrer. Ne me quitte pas. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. On a vu souvent rejaillir le feu de l'ancien volcan qu'on croyait trop vieux. Il est, paraît-il, des terres brûlées donnant plus de blé qu'un meilleur avril. Et quand vient le soir pour qu'un ciel flamboie, le rouge et le noir ne s'épousent-ils pas? Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Larga esse pé, ajeita o rebatedor pra mim. Fica no rebatedor. Abriu, ô Maria Clara, traz o modelo pra mim, por favor. Conhece uma moça parecida com esta? Uma moça vistosa, usa blusa de crochê. Nossa. Conhece uma moça parecida com esta? Não, não me recordo. Muito bonita. Obrigado. Bom dia. Bom dia. Conhece uma moça parecida com esta? Uma moça vistosa usa uma blusa de crochê. Não, senhor. Desculpa, não a conheço. Sim, licença. Conhece uma moça parecida com esta? Não, conheço. Conhece uma moça parecida com esta? Gostaria de mais.
você estivesse aqui comigo. Passei um mês no sítio e engordei um pouco. Acho que vou aprender novos idiomas. Semana querida mãe, estou péssima, tenho tomado muitos calmantes. Querido Jeová, por mais que a verdade doesse, que foi? Eu nunca menti pra você. Hoje, tava mostrando um imóvel pra um homem. Ele era meio franzino, assim, narigudo. De repente ele me agarrou. Eu fiquei com muito medo. Saí correndo. Eu tentei fugir do apartamento, só que ele me agarrou e trancou a porta. Eu saí correndo mesmo assim, mas ele veio atrás de mim. Eu me debati, chutei ele, arranhei ele. Mas ele me deu um soco na cara, Jeová. Me derrubou no chão. Se deitou por cima de mim, rasgou minha blusa, puxou minha saia, rasgou a barriga da minha saia. Ele esmurrou minha perna, escangarou a minha perna. Me currou, sem dó nem piedade. E depois? Depois? Depois ele... Depois ele... amarrou na cama com a gravata. Ele... amarrou as minhas mãos. Tirou toda a minha roupa e começou a me lamber inteira. Alô? Doutor Cantagalo pede que vá à sala dele. O senhor mandou me chamar? Senta, minha filha. O senhor mandou me chamar? Na condição de testemunha. Faço questão. Doutora Leandra Sgarati acaba de alugar o imóvel. Bom dia, Pedra.
Tá um dia lindo, hein, Zambraia? Benjamin Zambraia, o que é que você tem, hein? Eu tô falando com você, você tá desligado, aéreo, nervoso. O que você tem? Nunca te vi assim. Vamos lá, vamos. Eu sempre gostei do seu cheiro. Sem você, eu definho e morro. Benjamin! Olha lá o broto. Oi, Castanho. Olá. Aninha. Oi. Oi. Que dia, né? Ótimo. Castanho. Fala. Você viu quem tá na água? Tenho certeza que você vai gostar. Duas, por favor. O filme já começou. Não faz mal. Obrigado. Meu nome é Diógenes Alofonte. Sou professor e cientista social. Conheço o Leandro Sgarate e posso afiançar. Ele é o companheiro chifópago do cidadão. Companheiro chifópago do cidadão. Conheço o Leandro Sgarate. Oi, a gente estava olhando o senhor e... O senhor não é aquele artista? Benjamin Zambraia. Eu não falei? Russo, dois refrigerantes. A gente está com pressa. Não, vem com a gente. Eu não posso, tenho compromisso. Rapidinho, por compromisso favor, profissional. Por favor, é muito importante. O que vocês querem? Vem, por favor, acompanha a gente, vem. Vem. Russo, bota na conta! É rapidinho, tá? Muito bem, daqui seu prêmio, por favor. E agora, na categoria Fenômeno da Natureza, Leonarda Ló. Temos aqui a certidão de nascimento e o atestado médico de Leonarda Ló, 12 anos, grávida. Escuta, como é mesmo o nome do senhor, hein? E agora? Zambraia, Benjamin, Zambraia. E que canal de televisão o senhor trabalha, hein? Eu não disse, senhor. Ó, o fiscal tá querendo tirar a ponta da gente. Vamos. Sei que já não és pura. Teu passado é tão forte. Pode até machucar. Moça,
dobre as mãos. Mas eu nunca ouvi falar nesse nome. Mas é nisso que dá, gente ignorante, que só fica vendo besteira na TV e não se digna pôr os pés no teatro. Olha, que tem jornal, revista, nunca li o nome dele em lugar nenhum. Pois saiba que o famoso ator Benjamin Zambraia é o protagonista de uma tragédia grega que tá em cartaz há 3 anos no Teatro Setentrional. É isso aí. Eu vou fazer uma consulta, mas eu nunca ouvi o nome dele. Vai, ignorante. Passava de palmas para a Aurora Comando! E pelo escândalo, categoria artista famoso, ator de teatro, Benjamin Zambraia! Exterior. O proprietário desapareceu. Teria sido assassinado. A gente pode fazer um contrato informal, temporário. Foi adquirido sob identidade fictícia, com fundos de origem espúria, com o propósito de abrigar encontros clandestinos. Os quartos estão lá em cima. Seus documentos. Meus documentos. Benjamin Zambraia. Olha, ganhei numa gincana. Largo do elefante. Meu nome é Diógenes Alofonte. Verdadeira pechincha. A pedra que você viu ali fora vai ser implodida na próxima administração, tá bom? Mas o pé direito é alto, porque o prédio é antigo, né? Vou dar uma olhada. Isso aí tudo vai sumir. No lugar da rocha que tem aqui atrás, vai ser construído um supermercado com estacionamento subterrâneo, um parque ecológico, e aí você vai ter uma linda vista. Thank you.
senhor é Benjamin Zambraia, não é? Eu sou Ariela Mazé. Eu queria um autógrafo. Toca, Lito. Tem que ir. Até a próxima, tá? Caneta! Esse? Não. E agora? Não. Tá bom? Perfeito. Ótimo. Então agora vem aqui, erga os braços e sorria. Whisky? Isso. Whisky. Whisky! Ótimo! Então vamos rodar, hein? 15 segundos, tá? O texto é um pouco menor. Tá pronto? Pronto. Ótima atenção, então. Silêncio. Luz. Meu nome é Diógenes Alofonte. Ainda não. Eu tenho que esperar o Gâmbolo falar gravando. Eu sei, desculpe. Ok, vamos lá. Tudo bem, vamos lá. Roda VT. Tomada 1. Gravando. Meu nome é Diógenes Alofonte. Sou professor e cientista social. Conheço o Leandro Sgarati. Corta! Benjamin, meu querido. Você não precisa ficar assim gesticulando tanto como você tá gesticulando. Você tá em close. Tá fechadinho aqui. Desculpe. Tá fechadinho. Entendi. Vamos lá? Vamos de novo? Claro, vamos lá. Atenção. Valeu, tomada 2. Gravando! Meu nome é Diógenes Alofonte. Sou professor e cientista social. Conheço o Leandro Sgarati e posso afiançar. Ele é o companheiro chifópago do cidadão. Corta! Benjamin, você... Querido, logo depois que você acabou de falar, você tirou o olho da câmera. Eu queria que você ficasse um pouco mais na câmera. Depois da fala. Depois de falar, você olhou para assistente. Então eu queria que você ficasse mais na câmera. Mais olhando para a câmera. Tá? E não precisa ficar tão duro assim como você tá. Não precisa. Relaxa um pouco. E, Benjamin, sorri. Whisky. Roda VT. Tomada 3. Gravando. Meu nome é Diógenes Alofonte. Sou professor e cientista social. Conheço o Leandro Sgarati e posso afiançar. Ele é o companheiro chifópago do cidadão. É, você tirou de novo o olho da câmera, né? Ah, mas eu voltei logo depois. Você voltou em seguida, é verdade. Mas olha, sabe o que a gente faz? Eu acho que não precisa, não vai ser mais necessário, porque aquela anterior estava muito boa. Eu vou revisar aí. Eu posso fazer outra. Eu acho que vai ficar bom. Não, olha, se eu congelar o final... É que eu fiquei inseguro. Não, inseguro as pessoas ficam, mas eu acho que essa tá boa. Vai ficar... Ó, eu posso congelar isso no final. Tá ótimo. Tá ótimo, ótimo. Ótimo, tá ótimo, tá ótimo, tá ótimo. Não, não... Não, você tem certeza que dá pra congelar mesmo no final? Tenho. Tchau, Benjamin. Tchau. Querida. Jeová. Te escrevo esse bilhete porque existem coisas que não podem ser ditas olhando no olho. Alô? O cliente que nunca se identifica espera na portaria. Se, depois de tudo o que eu te disse, Jeová, eu ainda dissesse que nunca deixei de te amar, você com razão viraria a cara. Mas juro pela minha mãe que é essa a verdade. Mesmo assim, eu errei, fui fraca e mereço a tua punição. Mereço. Corcunda 39. Corcunda... Eu só queria... que você não guardasse rancor pelo que aconteceu. Vamos olhar para o futuro, Jeová, porque nós precisamos muito um do outro. Você tem... Para sempre, tua Ariela.
Ela. Eu sei que é difícil pra você. É difícil pra mim também. Mas eu sou louco por você. Sabe? Deixa quieto. Filme, sua boca. Nossa, você não entende. Eu não posso mais, acabou tudo. Calma. Acabou tudo. Calma, Ariela, Ariela. Calma, vem cá. Ariela, vem cá, calma. Ariela, espera um minuto. Gostou do carro? Eu nem sonho em ter um carro assim. Zorza. Direito de vendas. Nossa graça? Ariela. Prazer. Eu vou te tratar como uma cliente VIP. VIP? É. Uma cliente especial. Ah. O senhor é ótimo vendedor, mas tá perdendo seu tempo. Zosa, eu ainda não me recuperei de um choque recente muito doloroso. Eu sinto muito. Desculpa. Para de me humilhar tanto. É como implorar um cão que me... É lindo, é lindo. Eu agradeço. Linda é você. Obrigada. Zosa, eu preciso te contar uma coisa. Eu sou casada. Não acredito. Você tá vendo aquela mulher? Aquelas duas crianças? Minha mulher e meus dois filhos. Eu queria falar com Ariela Mazé. Quem gostaria? Diga que é um amigo recente. Ariela. É aquele cliente que não gosta de dizer o nome. Ariela? Ariela. Ele diz que é um amigo recente. Alô? Bom dia. Você me desculpe, mas não costumo dar meu nome a telefonistas. Sou eu, Benjamin Zambraia. Nós nos vimos no edifício do meu agente, no elevador, lembra? Claro, claro. Eu estou à procura de um apartamento. Eu sou solteiro. Moro numa casa que me dá muito trabalho. O quintal cheio de coelhos. Sim, senhor. Nós temos um apartamento perfeito para celibatários. Tem serviço de faxina, lavanderia e é anexo a um hotel tradicional. Veja bem, eu sou uma pessoa conhecida, com vida social intensa, ciosa de privacidade. Claro, claro. Aliás, eu queria tanto assistir a sua peça. A minha peça saiu de cartaz na semana passada, domingo passado. Almoce comigo. Poderíamos discutir pessoalmente o tipo de imóvel mais apropriado para um artista como eu. Bom dia. Exuberante vegetação. Bonjour. Você tem uma reserva com a gente? Fiz uma reserva, mora atrás por telefone. Então, qual o nome, por favor? Benjamin Zambraia. 2 segundos. Benjamin Zambraia! Gâmbulo! Fica aí parado, não, vem pra cá. Você não conhece o meu grande Benjamin Zambraia? Meu amigo?
Como é que vai? Não, você lembra. Hervé, por favor, vê um uísque pro meu amigo, pro Benjamin e pra senhorita... Ariela Mazé. Pra Ariela, um Ki Royal. Um Ki... Ariela, nome bíblico, adoro nomes bíblicos. Você é modelo? Poderia ser, não é porque não quer. Não é porque não quer. Ou será que é porque o Zambraia continua ciumento? Sempre foi muito ciumento ele. Como era mesmo o nome daquela sua namorada? Aquela namorada, eu não consigo me lembrar o nome. Você tem que me ligar, Zambraia, você tem que me ligar. Rapaz, eu tenho cada projeto sensacional, tem um conhaque que é você. É você. Mas como é que era mesmo o nome daquela namorada? Uma modelo lindíssima, eu não consigo me lembrar. É, vocês já se conhecem? Ariela Mazé, Benjamin Zambraia, nosso futuro congressista, Alejandro Sgarate. Como vai? Hervé, por favor, a mesa deles, por favor. O Hervé pede pro Francesco caprichar na comida, hein? Pede pra cá. Você também não quer já sentar? Não é melhor? Estamos aqui pra isso, Gambá. Vamos, por favor. Por favor. Já escolheu? Já. Ariela, o que você vai querer? É um bife com frites. Para mim, essa costura de Daniela com cremini, olive e penela scolana. Esse lançamento imobiliário vem de encontro às suas necessidades. A arquitetura desse prédio foi feita de uma maneira muito especial. Desculpe. Eu não estou procurando apartamento. Castana Beatriz! Castana Beatriz, era esse o nome que eu não conseguia me lembrar. Castana Beatriz! Castana Beatriz. Pai? Minha filha de maiô posando numa revista. É isso mesmo? Minha filha de maiô posando numa revista! Eu sou testemunha de que tudo não passa de um mal entendido. O senhor saia desta casa imediatamente e não volte nunca mais! Não faz mal. Um, dois, três. E voilà. Bon appétit. Tu veux me marier? Nossa, Benjamin. Olha. Au quartier latin, c'est la journée la plus longue. Desculpe. Não faz mal. Eu podia ser modelo. Olha aqui, Benjamin. São Francisco pregando para os pássaros de boca fechada. Não disse? E Cristo? Sempre de boca fechada. Rezando, falando. Aliás, os nobres e santos estão sempre de boca fechada. Olha, galeria dos boquiabertos é de loucos, músicos, artistas, mendigos. Nunca vi Nossa Senhora de boca aberta. Eu vou te dar alegria, eu vou parar de chorar, eu vou raiar um novo dia, eu vou sair do fundo do mar, eu vou sair da beira do abismo,
espirro! Dançar. A tristeza é uma forma de egoísmo. Eu vou te dar. Hoje tem goiabada, hoje tem marmelada, hoje tem palhaçada, o circo chegou. Digo. Hoje tem batucada, hoje tem gargalhada, riso e risada do meu amor. Eu vou te dar alegria, eu vou parar de chorar, eu vou raiar um novo dia, eu vou sair do fundo do mar. Eu vou sair da beira do abismo e dançar. A tristeza é uma forma de egoísmo. Eu vou te dar. Alegria. Como você mudou? Benjamin, foram quase 2 anos. Fica mais um pouco. Eu não posso, Benjamin. Meu pai não me viu ainda. Como é o nome desse professor que você conheceu em Paris? Douglas de Bajor. Eu tenho que ir. Eu te levo. É melhor eu ir sozinha. Ele é casado? Quem? Professor Douglas Ribajor. É. Tem 4 filhos. Eu tenho que ir, Benjamin. Espera! Adeus. Castana! Hoje o professor deu uma aula extraordinária, Benjamin. Discutimos os existencialistas. E um deles disse uma coisa que não me sai da cabeça. Que todos estamos condenados à eterna liberdade. Gozado. Você sempre me disse que foi péssima aluna. Que colava, que fumava no banheiro, que foi expulsa do colégio de freiras. E a essa altura você quer me convencer que se converteu ao universo acadêmico. Senhora Benjamin Zambraia, não é? Eu queria um autógrafo. Aliás, eu queria tanto assistir a sua peça. Desculpe. Eu não estou procurando apartamento. Não faz mal. Não faz mal. Vem comigo! O que é isso? Quem é isso? Me solta! Vamos! Me solta! Eu não fiz nada! Me solta! Eu não fiz nada! O senhor sabia que minha filha está grávida? Não, senhor. Ela me ligou ontem à noite. Há 3 meses que eu não sei dela. E ela me liga para dizer que está grávida. Eu não sabia. Eu conheço uma clínica na Califórnia. Mas ela não me disse onde estava. Eu preciso localizá-la.
Eu sei que o senhor não é responsável. Eu perguntei se o filho era seu. E ela deu uma gargalhada. Eu estou lhe pedindo como um favor. O senhor sabe. Essas coisas, quanto mais cedo, melhor. Sua colaboração seria preciosa. Estava no quarto da minha filha. É o professor Douglas. Onde ele mora? Não sei. Onde trabalha? Não sei. Professor de quê? Não sei. Só sei que é um homem sério. Casado. 4 filhos. Casado? Caralho! Alô? Benjamin. Eu adorei as orquídeas. Fico feliz em saber. Ah, eu sonhei contigo essa noite. Conta. Não, conta sonho por telefone dá azar. Bobagem, conta. Por telefone não, pode dar linha cruzada. Conta. Só pessoalmente. Ah, conta, vai. Não posso agora, tá? Depois eu te ligo. Alô? O que foi que você sonhou? Eu sonhei que você vinha me sequestrar no escritório num cavalo vermelho. Você deixou fora do gancho. Tem uma pessoa te esperando lá embaixo. Quê? Nada não, apenas uma frase. Ariela, feche os olhos. Pode abrir. Ai, obrigada. Você ainda não viu? Que lindo, Benjamin. É toda de brilhante. É. Vão ficar lindos em você. Tão bonitas. Vou usar eles todos os dias agora. Eu te peço perdão por te amar de repente. Embora meu amor seja uma velha canção. O que você tá falando? Nada. Poesia. Deixa eu ver. Estou? Lindos. É? Eu amei também. Eu nunca tive brincos assim. Olha, eu tenho que ir, tá bom? Ariela! Quero te ver mais vezes! A caixinha!
Venha morar comigo. E o que, que você sabe da minha vida, hein? Você não sabe o que você tá falando. Você vai gostar. Tudo novo, branquinho. Aqui pra frente será sempre o quarto de Ariela. Eu vou precisar de um fim de semana pra pensar. Eu queria te confessar uma coisa. Eu nunca morei num casarão com árvores e bichos. Eu moro nesse edifício onde nos encontramos aquela vez. Não faz mal. Tampouco fui um ator famoso. Não faz mal. Eu sou um sujeito sem graça. Vivo trancado no quarto. Não faz mal. Eu só vou ao cinema para rever filmes antigos. Não faz mal. Eu nem me lembro da última vez que eu beijei uma mulher. Não faz mal. Eu matei a sua mãe. Eu lhe suplico, meu rapaz. Não procure mais minha filha. Há 6 meses que não vejo Castana. Eu soube de fonte sigilosa que o senhor está sendo vigiado. Barretinho, me espera ali na frente que eu vou procurar aqui. Pode ir, Barretinho. Pra voltar ao Nivino.
tudo certo. Seus documentos, por favor. Muito obrigado. Zilé, deixa o Benjamin em casa. Podem vir. Deixa eu te mostrar uma coisa. Só quem chegou. Parado! Eu abri sem querer. Agravou-se estado de saúde sua mãe. Aguardamos sua chegada. Hoje às 4. Eu quero muito conhecer o quarto de Ariela. Entra. Com licença, seu Cantagalo. Será que o senhor podia deixar eu sair mais cedo do serviço hoje? É que não tem mais compromisso nenhum na minha agenda. E a recepcionista está pronta para anotar os recados. Pode ir, Ariela. Obrigada. Deixa a vida me levar, vida leva eu.
posso levantar as mãos do céu, a cabeça é de ser fiel ao destino que Deus me deu. Se não tenho tudo o que preciso, como que eu tenho vivo? De mansinho lá vou eu. Se a coisa não sai do jeito que eu quero, também eu me desespero. O negócio é deixar rolar. O que é Zeca Pagodinho? E o Y? O que é o Y? O Y é um achado, um sucesso ali. Ó, esse adesivo deu a maior peça. A cidade tá infestada de adesivo. Olha, eu vou te falar uma coisa. Com esse comercial que a gente vai gravar agora, com esse comício de hoje regado a Zeca Pagodinho, eu tô fora de mim. Essa eleição tá ganha, deputado. Deus te ouça, Gâmbulo. Deus te ouça. Tá vendo essa pedra aqui? Minha mãe que deixou pra mim. Fez promessa, mandou encrustar isso aqui no umbigo durante a gravidez pra que eu nascesse branco de olhos azuis. Minha mãe era preta. Aí depois é que eu fui descobrir aos 8 anos que minha mãe ia pra cama com os gringos por dinheiro, pra me dar de comer. E eu devo ser filho de um desses gringos com os olhos bem azuis. Porque, olha, ela, se fosse seguir o processo natural das coisas, até hoje eu estaria nas favelas, entendeu? Seria tuberculoso, seria semi-alfabeto, filho de mãe alcoólatra. Talvez eu fosse um traficante, ou talvez até tivesse sido morto por esse traficante. Talvez frequentasse o culto. Talvez tivesse mais de 7 filhos. A pior coisa que tem no mundo para um sujeito hoje em dia. Pior que ser maconheiro, dedo duro, viado, polícia e tudo mais. Pior coisa que tem para um sujeito na vida é ser filho de uma puta. Gâmbulo, vamos, a gente tá atrasado. Vem, vamos fazer o seguinte, vamos dar uma maquiada, você troca de roupa rapidinho e a gente já grava, tá bom? É, Gâmbulo, eu tava pensando, não foi você que disse que ela, olha, poderia ser uma modelo? Ah. Não foi que você disse, acho que no restaurante, talvez, você falou, como foi? É, parece ter saído de um comercial de creme hidratante, você falou isso, não foi? Foi, mas sabe o que acontece? Gâmbulo, eu queria muito, você fizesse umas fotos dela, um... Mas a ocasião pede um teste com a nossa querida... Ariela. Aninha, faz o seguinte. Pega a Ariela, leva no acervo, procura o Marcelinho, leva na Ju, faz uma super produção. Eu quero uma super produção. Vai. Relaxa. Agora fica parada. Feliz.
Doutor Cantagalo mandou entregar. É verdade que ele lhe amarrou na cama com a gravata? Você conhece a Rua do Tabernáculo? Sim, senhor. Eu quero que você marque um novo encontro com esse cliente. Um encontro amoroso. Quê? Não vai ser difícil marcar um encontro com ele no fim da tarde. Como você vê, eu e Giovan fazemos parte do mesmo clube. Aqui dentro é o endereço completo nesse bilhetinho. Não esqueça de me devolver o chaveiro de estimação. Ontem, em visita ao loft, um cliente lhe soprou de leve a nuca. É verdade? Ele desatou o fecho do meu colar. Lhe soprou de leve a nuca enquanto desatava o fecho do seu colar? Não deu para evitar. Se depois de tudo o que eu te disse, Giovan, eu ainda dissesse que nunca deixei de te amar, você com razão viraria a cara. Eu errei, fui fraca e mereço a tua punição. O endereço? Rua Corcunda 39. Cedo. Eu estava falando de você agora mesmo com o Gâmbulo sobre suas fotos. Ficaram ótimas. Ficaram ótimas. Eu queria muito te mostrar um imóvel. A cerimônia deve estar começando. Imóvel? É. Ali é Andro. Muita emoção que eu recebi esse convite, muita emoção. Mônica, eu fico aguardando qualquer notícia a respeito do encontro com o prefeito. Leandro! Qualquer novidade sobre a convenção, me liga, tá? Leandro! Leandro! Leandro!
Leandro, eu queria muito te mostrar esse móvel. É um prazer, Ariela. Pode ser hoje. Hoje é impossível. Amanhã. Eu preciso falar com você. Hoje? Ainda? Posso te ligar? Telefona. Hoje? Você tá me ouvindo? Leandro! Como você demorou? Este é o seu quarto. Gostou? O quarto é lindo. É lindo. Eu tenho que ir. Ariela? Ariela! Daniela! Minha vida.